Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Mais um novo vídeo aqui do Mago Uriel para vocês. Seja bem-vindo. Você que está seguindo o nosso canal aí, né? Você já conhece o nosso trabalho, mas você que caiu de paraquedas aqui, você quer aprender mais sobre as artes mágicas, sobre magia judaica. Magia de Moisés, magia de Salomão, magia cabala, tá? Magia de Jeová. Senta o like, bota a seguir esse canal. Magia branca, no caso, né? Que nós só fizemos o bem, não fizemos o mal. Ok? Bota a seguir nosso canal aí. Você que está interessado em saber sobre mais assuntos sobre magia e espiritualidade, bota no seguir no canal. E sem mais delongas, vamos rapidamente aqui ao nosso novo vídeo do canal, que o nosso tema é a influência da lua na Ars Goetia e na magia de Salomão. A interferência das fases da lua, na importância das fases da lua na hora de fazermos e executarmos um ritual. Temos que obedecer às fases da lua. Se quisermos ter o máximo de resultados nessas artes mágicas, ok? Sem mais delongas, vamos aí ao nosso vídeo. Né? Como eu falei no vídeo anterior sobre as horas planetárias, foi sugerido pelo nosso seguidor aí. Um abraço de novo a ele aí, ao Guilherme Eduardo. Um abraço, cara. Obrigado aí por feedback, obrigado por engajar e mostrar qual é os assuntos que estão pertinentes, que estão vagos para vocês, que estão assim em dúvidas, que vocês gostariam de saber mais. Continue contribuindo. Se vocês têm dúvidas sobre algo, pode perguntar aqui para mim, que eu estarei de bom grado aí ajudando vocês no crescimento espiritual, no crescimento das artes mágicas, ok? Então vamos lá, sem mais delongas, vamos ao assunto desse vídeo, que é, ele perguntou sobre as horas planetárias, tá? Os dias planetários, eu já falei no vídeo anterior sobre horas e os dias planetários. Só que agora eu vou falar única e exclusivamente sobre a Lua. Falar sobre a influência da Lua nos seus rituais magísticos. Olha só, existem outros sistemas mágicos, como magia celta, magia wicca e etc. Ok, eles têm os dias deles lunares, têm os dias planetários deles. Os dias planetários da Goetia de Salomão, do sistema mágico Goetia de Salomão, que é judaico, tem os dias e horários planetários diferentes. Tem os nossos dias e planetários judaicos. Como nós seguimos um sistema mágico judaico, temos que seguir as horas planetárias e as horas lunares, os dias lunares da Lua, do sistema judaico. Ok? Então aí já... Eu sei que muita gente aperta, ah, mas lá na magia Wicca, o dia de Marte é outro, o dia de Vênus é outro, o dia de Júpiter é outro, beleza. Esquece tudo essas magias, fique atento só ao que eu ensino aqui para vocês do nosso sistema de magia judaica, ok? Vamos lá, as fases da Lua. Para que que ela é tão importante? Né? A Lua, ela interfere nas marés, interfere no libido sexual dos animais, como eu falei em outro vídeo, tanto nos animais, seres humanos, como nos animaizinhos, criaturas de Deus aí, né, que ele fez na Terra. Aí. Interfere nas plantações, colheitas, ok? Interfere em várias coisas. Isso é magia, isso é feitiçaria, né? Os crentes fanáticos diriam, meu Deus, isso é magia. É Deus que controla tudo. Cara, Deus, ele montou uma engrenagem no universo que tá rodando e funcionando como um relógio. Toda engrenagem exatamente encaixada na outra. Ele não fica lá no trono dele com a sua onisciência que ele tem, com a sua onipotência e onipresença. Ele controla tudo. Ele vai controlar o crescimento de uma grama, o crescimento de uma árvore. Cara, não tem como. Ele não vai, ele não faz disso. Ele já deixou anjos, são os sentinelas, são os caídos e são os celestes para cuidar tudo disso. Embora os celestes já caíram, os anjos caídos caíram, exatamente, eles estão nessa dimensão, que eu já expliquei em outros vídeos, eles controlam. Por isso que tem anjos como Bael, ele controla as plantações, a fertilidade da terra, né? Astaroth controla
os leitos do rio para que ela continue dando água, os ventos para que venha estar soprando o vento na terra, e etc e tal. Essas entidades, elas controlam tudo isso, e foi designada por Adonai, por Jeová, para que essas entidades que caíram, mas elas continuam atuando nessa área aqui nesse planeta para o próprio funcionamento do planeta, porque se eles pararem de fazer isso, o planeta morre, ok? Vamos lá. Então, vocês já sabem que a Lua e os planetas e as entidades são todas destinadas para o funcionamento do planeta. E a Lua é para isso. Eu vou falar sobre a Lua, ok? Senão o vídeo ficaria gigante. Eu falar sobre se cada Daimon, o que que ele faz, o que que ele foi encarregado, o que que cada planeta, o que que cada entidade de potestade, principado, dominador, que está nessa dimensão, da quarta dimensão, entre a primeira, que é a mais densa. Nossa, daria um vídeo, daria isso, eu falaria em lives, em perguntas que você perguntar, temas desconexos, só perguntas diretas, aí eu falaria. Mas vamos lá, eu quero falar sobre esse vídeo. Você que caiu de paraquedas aí, meu amigo! Mano, coloque o like aí, você quer aprender agora sobre as fases da Lua e a interferência dela no nosso, nossa magia, na nossa vida. Bota seguir o canal também, você que não segue, caiu de paraquedas agora aqui nesse vídeo. Você que não deixou o like, bota o like aí para ajudar e somar e contribuir esse canal. Vamos falar sobre as fases da Lua. Vamos lá, meus amigos, para não demorar esse vídeo. As fases da Lua na Argoessa, agora eu vou falar. Eu falei no contexto do mundo, na nossa existência, que Jeová fez isso para um todo. Mas agora vamos focar agora só na nosso ritual de Goécia de Salomão, ok? Para o vídeo não ficar muito grande. A Lua, ela interfere muito no nosso ritual de Argoessa, ok? Para que ele seja mais potencializado e para que ele tenha o poder, a energia necessária para canalizar o poder, para que o seu pedido, que o anjo consiga canalizar esse poder, sugar para ele nesse momento, para que ele faça o trabalho dele. Entendeu? Então, assim, vamos lá. Vamos dar um exemplo, começando dando os exemplos aqui para vocês. Primeiro, eu quero falar sobre o Lemegeton, que é o nosso grimório da Ars Goetia, de Salomão. Na página 46, tá, do grimório da clavícula de Salomão, o que que acontece? Está nessa clavícula, na página 46, escrito o seguinte: algumas observações. Está escrito assim: sobre as estações. Na página 46 da Goécia de Salomão está escrito, tá? Você que já tem o seu grimório aí, eu botei para baixar no PDF aí, no último vídeo, vai baixar, vai encadernar ou vai comprar o livro, tá? Na página 46 está escrito assim, ó. Samuel Lidell escreveu assim, transcreveu um ensinamento dos pergaminhos já de Salomão. Sobre as estações, seu sucesso na arte também dependerá das fases da Lua. Quem falou não foi eu, quem falou foi Salomão. Os melhores dias são dia 2, dia 4, dia 6, dia 8, dia 10, dia 12 e dia 14. Olha só. Olha só o que que tem aqui intrínseco aqui nesse dizer de Salomão. No dia 2, no dia 4, dia 6, dia 8, dia 10, dia 12, dia 14. Todos dias pares. Por que que ele não botou ímpar? Interessante. Você tem que estar. Vou abrir um pouco a janela porque tá ficando escuro aqui, né? Por que que ele não botou dias ímpares aqui? Por que ele não botou? Não vamos ficar nós aqui construindo a roda. Se Salomão falou que não é para fazer nos dias ímpares, vamos fazer em dias pares. Mas assim, o dia 2, dia 4, dia 10, dia 12, dia 14. Dia 2 do mês, o dia 2 de cada mês, não. Ele complementa aqui, ó. A partir do primeiro dia da lua nova, como disse Salomão. Tá? Qual é o primeiro dia da lua nova? Geralmente é dia 10. Eu estava olhando aqui nas fases da lua. Eu vou deixar também aqui um app das fases da lua. Agora, como eu estou falando esse vídeo de lua, eu vou falar sobre as fases da lua. Eu vou deixar um app que eu uso, que é para me dizer certinho os dias exatos que acontecem as trocas das fases da lua. Tá? Vou deixar o link aí, clica e baixa no seu celular para você ver. Eu estava olhando que o primeiro dia da lua nova será no dia 10. Ok? Dia 10 de julho de 2021. No dia 10 é o primeiro dia de lua nova.
Então, se o primeiro dia é dia 10 da lua nova, e Salomão diz aqui, os melhores dias são dia 2, a partir do começo da lua nova. O primeiro dia é dia 10. Então, deveremos fazer um ritual, né, no dia de lua nova, claro, porque nós estamos no dia de lua nova. Seria dia 12, ok? O primeiro dia de lua nova é dia 10. Então, a partir do dia 2, dia 4. Então, quais são os dias propícios para você começar a fazer seu ritual de Ars Goetia? É entre a lua nova e a lua cheia. Por quê? Vou explicar aqui, ó. Porque o primeiro dia de lua nova é dia 10, ok? No dia 12 é o melhor dia para começar, que ele sugere aqui. No dia 14, no dia 16, no dia 18, no dia 10, dia 12, no dia 14 após a lua nova. Qual é o dia 14 após a lua nova? É o dia 24. Desculpa. Se você olhar nas horas lunares, no app que eu deixei para vocês, no dia 24 é o ápice da lua cheia. Então, os rituais devem ser feitos no começo da lua nova, entre a lua cheia. São os dias mais potencializados para os seus rituais. Mas eu não posso fazer entre a lua minguante, que vai decaindo a lua minguante até chegar na lua nova? Pode. Você pode. E eu vou ensinar para você como fazer isso agora através desse vídeo. Ok? Vamos lá. A lua nova. Vou falar sobre a lua nova. O que que representa a lua nova? Tá? A lua nova, vamos pegar por base esse mês de julho, que hoje é dia 8 ainda. Eu tô realizando esse vídeo, estou fazendo esse vídeo no dia 8. Daqui 2 dias entra a lua nova. No dia 10 em diante começa a lua nova. Então, a lua nova é uma lua propícia para quê? Para introspecção pessoal, para renascimento, para surgimento, para que você venha estar fazendo novos projetos, novas ideias, novas atitudes. Quando você vai iniciar algo, assim, eu quero fazer um ritual que na qual eu terminei um namoro, vamos dar um exemplo. Eu terminei um namoro e eu já sei que eu não vou voltar para aquela pessoa, não quero mais aquela pessoa, e eu quero dar um início de uma nova etapa na minha vida. Seja ela amorosa, seja ela de prosperidade. Eu encerrei um negócio, eu fechei uma empresa, não deu certo. Eu quero iniciar uma nova empresa. Então eu vou fazer um ritual para que eu tenha um novo discernimento, novos starts. Então, assim, eu quero fazer um ritual para que eu tenha uma ideia. Eu não sei ainda que empresa que eu vou ter, eu não sei qual é o relacionamento, qual é o tipo de mulher que eu quero me relacionar, qual é o tipo de perfil de mulher que eu quero me relacionar. Então, o melhor momento para você descobrir isso é escolher um diamond voltado para cada área. Eu quero um diamond para relação amorosa. Então, pode ser Belete, pode ser Amon, né? Pode ser Salus. Estou dando um exemplo aqui para vocês. Prosperidade pode ser um Daimon Buni, Paimon, Baal, pode ser eles, Bael no caso, né? O primeiro Daimon da Goetia. Então, assim, você vai direcionar, daí assim, eu quero novas ideias para prosperidade. Então, eu vou fazer um ritual com Paimon, que é para prosperidade, ou Buni, que é o mais famoso, né? Buni. Vamos pegar Buni, vou fazer prosperidade com Buni. Então, você faz um ritual na sua Goetia de Salomão, escolheu o Daimon Buni, ok? Então você vai ver, como eu já falei nos vídeos anteriores, qual é o planeta regente de Buni. Após ver o planeta, você vai ver qual é o dia planetário dele e a hora planetária dele. E aí, nesse dia, nessa hora, você vai fazer um ritual para Buni. Só que eu não sei ainda, eu não tenho um negócio ainda. Então eu não vou pedir para Buni me abrir um negócio, se eu nem sei que negócio que eu quero ainda. Então seria na lua nova, você fazer um ritual para Buni de prosperidade na lua nova, para que Buni, através do seu, da sua energia de prosperidade, venha estar me dando novas ideias de qual negócio eu vou abrir, qual é o start de mercado que eu quero usar esse Daimon para me dar uma ideia, para eu não errar, para que, se o meu negócio já foi falho no outro negócio que eu tive, no outro empreendimento que eu tive, agora eu não posso mais errar e eu não quero errar. Então eu chamo o Buni no dia, no horário dele, né, planetário, do Buni, e quando estiver respeitando uma lua cheia, não, errado, vai numa lua nova, como eu estou explicando para você aqui. Se o mês está num dia que você quer fazer um ritual numa lua cheia, numa lua crescente, não, espere, calma, tenha paciência, né?
Tenha paciência, espere o dia de lua nova. Quando entrar no dia de lua nova, no mês, e entrar no dia da lua nova, tipo o mês de julho, está sendo do dia 10 em diante, você programa o seu ritual para fazer com o Buni no dia e na hora planetária dele e no dia da lua nova. Porque você quer dar empreendimentos novos, você quer ideias novas. A lua nova é para isso, né? A lua nova também é muito boa para que assim, ó, por exemplo, você é uma pessoa muito nervosa, tá? Você é uma pessoa nervosa, ansiosa. Então você usa a lua nova, que é a lua negra ou a lua zero ou sem lua no céu. Tem gente que usa essa expressão também, que é para você acalmar, para zerar, né? Para zerar isso, a lua zero. Então assim, você vai fazer um ritual com um daimon que te dá calma agora. Você procure lá. Um outro vídeo eu falo sobre as especialidades do daimon. Ou você lê o Lemegeton, cada um daimon vai estar explicando. Ou no site do meu amigo, do Richard, do Saúde e Riqueza, tem a descrição de cada um, qual é a finalidade do daimon. Você pode estar olhando lá também, tá? Eu vou deixar de novo a descrição do site dele aqui, do Saúde e Riqueza, do nosso mago da luz, o Richard. E aí você pode estar lá observando cada especialidade de cada daimon. Então você quer tranquilidade, faz uma lua nova. Vocês entenderam a ideia? Vocês têm que pegar a ideia. Eu não vou ficar dando exemplos aqui, porque eu daria um vídeo inteiro só sobre lua nova. Exemplo, tá? Um vídeo ficaria enorme se eu falar sobre todas as luas, todos os exemplos de cada lua. Eu vou dar um exemplo para vocês entenderem como é que funciona. Aí vocês vão atrás de estudar no YouTube sobre magia lunar, sobre magia... as fases da lua, no caso. Vamos falar agora sobre lua crescente. Quando acabar a lua nova, ela atingir o ápice dela e entrar no primeiro dia da lua crescente, é uma energia planetária diferente da lua nova. A lua crescente é um momento de interiorização, né? De introspecção e partir para ação, tá? Desculpa, é um momento de sair do momento de introspecção, de interiorização da lua nova, tá? Eu falei que não é um momento de introspecção, é um momento de sair desse momento da lua nova, que você estava no momento interior, se descobrindo, interiorizando, achando as respostas interiores, ok? Agora você já sabe a resposta interior, você parte, começa a lua crescente. Não adianta agora você ficar só no plano da teoria, das ideias. Você tem que partir para o plano da ação. Por quê? Porque se você fazer agora, por exemplo, eu falei que você fez um ritual com Buni. Pega a ideia, eu vou falar só sobre Buni e prosperidade. Eu fiz um ritual com Buni sobre prosperidade, sobre novas ideias, eu quero um renascimento, eu quero achar novas ideias. E aí Buni, através no leque da prosperidade, ele me deu uma ideia. Eu ia abrir um negócio tal. Não, eu vi que esse negócio é o que está dando mais dinheiro no momento, é o momento do mercado que essa empresa está tendo maior demanda de serviços, então eu vou ter mais prosperidade nessa empresa. Ok, agora eu vou fazer um ritual de novo para a Buni, na lua crescente, aproveitando o momento da lua crescente, que ó, a lua crescente quer dizer, ela está crescendo. Então você pega a sua empresa e vai abrir aquela empresa que você teve a ideia na lua nova, e você vai fazer um ritual para que Buni venha estar energizando e ancorando essa lua crescente, que está durante, geralmente dura 7 dias, o auge dessa crescência da lua, ela vai ancorando e magnetizando o teu negócio, as tuas ideias, a tua ação. Você vai estar com mais disposição, com mais energia, a sua disposição vai estar aumentando durante a semana. As vendas, os negócios, os clientes vão estar no primeiro dia, vai vir um certo número de clientes, no segundo dia vai vir o dobro, no terceiro dia mais o dobro, no quarto dia o dobro. Então é para isso que você faz um ritual na lua crescente, para que você agora já tenha um negócio, por exemplo, próprio, você já botou a sua empresa e você quer agora ter aumento de crescimento, de demanda, de prosperidade no seu negócio. Eu estou falando sobre prosperidade, você quer sobre amor também? Beleza. Vou falar, dar um exemplo bem rápido aqui de amor para não ficar muito longo. Na lua nova, eu tive uma introspecção, né? Um daimon para amor, digamos, para casos amorosos, seria Salo, seria a Mamon, Belete, por exemplo. Não vou falar sobre Citri porque é muita sexualidade, não é voltado ao amor, é voltado para a sexualidade, para a promiscuidade. Aí é para libido sexual, para você ficar um cara sedutor e atrair só mulheres para sexo. Eu estou falando aqui de amor, entendeu? Um relacionamento duradouro.
Você quer uma pessoa para ser sua namorada, ser sua mulher, construir uma vida. É esse, por isso que eu estou dando o exemplo de Salos, de Amamon e de Belete, ok? É, você descobriu o tipo de mulher que você quer. Você descobriu que tipo de relacionamento você quer agora. Porque tem vezes que tem pessoas que estão vivendo um relacionamento e nem sabem o que é da vida ainda. E estão ali com uma menina que quer casar, mas ele só quer curtir o momento. Então, não, aqui você se descobriu. Você quer uma família, você quer um relacionamento sério. Então, você descobriu isso na fase da lua nova. Agora você começou a lua crescente, você já sabe o tipo de pessoa que você quer atrair. Então você pega lá, evoca Belete, você evoca Salos, e para te estar atraindo tipos de mulheres que são dessa energia, que querem o mesmo que você, e você faz uma lua crescente. Por quê? Porque você vai estar crescentemente se chegando a você mais pessoas para conhecer, porque muitas das vezes também tem que ser crescente. Por quê? Porque se vir tudo de uma vez só, você vai ficar confuso, não vai nem saber qual escolher. Então é melhor fazer uma lua crescente, porque ela vai crescendo. A magia, a energia do Daimon, do anjo, do Belete ou do Salus, ele vai estar devagarinho colocando e atraindo aos poucos mais pessoas, e você vai conhecendo aos poucos. Por exemplo, eu vou falar lá mais pra frente na lua cheia, mas eu vou fazer um link aqui na lua cheia. Se você faz um ritual amoroso de prosperidade numa lua cheia, a lua cheia é o ápice, é o full total da magia. Então já vai vir tudo numa vez só. E às vezes você vai ficar confuso na parte amorosa, porque vai vir cinco, seis mulheres que tem um perfil que você quer para namorar, e você vai se confundir. Você vai acabar botando os pés pelas mãos. Você vai ficar com uma, com outra, com três ao mesmo tempo, elas vão ficar descobrindo, você vai perder todas. Você vai querer todas ao mesmo tempo e não vai ficar com nenhuma. Aí não dá, né, gafanhoto? Aí você se estrepou. Então, por isso que as fases da lua é importante. Tá entendendo que não é brincadeira? Então, assim, se você sabe que não vai dar conta, não faz numa lua cheia, faz numa lua crescente. É mais coerente e mais prudente. Fazer sempre numa lua crescente é sempre mais prudente. Eu gosto de fazer rituais numa lua crescente. A lua cheia é para outra coisa. Eu vou chegar lá na lua cheia, ok? Vocês entenderam a ideia de fazer um ritual na lua crescente? Seja ela para amorosa, seja ela para prosperidade, seja ela, você é um agricultor, você tem uma. Agora você tem uma plantação de soja, plantação de arroz, plantação de feijão. Você quer que prosperidade nessas suas plantações para que semeie o máximo possível das sementes que você plantou, que tem abundância. Você vai fazer um ritual com um anjo, com um daimon, que funcione com prosperidade de plantações, de fecundidade da terra. Baal é assim, né? Já era usado na antiguidade pelos cananeus, o Baal, né? Faziam, né, rituais para Baal para ter prosperidade da terra. É uma energia que Adonai deixou na planeta Terra para trabalhar essa prosperidade. Então você vai fazer num ritual no dia, hora planetária, no dia planetário e na lua crescente do Daimon Bael, por exemplo. Vocês entenderam? Numa lua crescente. Por quê? Porque ele vai estar crescendo aos poucos, vai estar crescendo gradativamente, todos aqueles 6 meses que vai estar crescendo. A fase da lua vai funcionar durante 7 dias, ok? Mas naqueles 7 dias vai ser canalizado para os próximos 6 meses. Não é que vai funcionar só sobre aqueles 6 dias. Até você atingir a finalidade, o fim da sua arte mágica, aqueles 7 dias serão canalizados toda a energia que vai estar sendo a bateria necessária, igual a bateria do celular. Você carrega ela uma vez e vai usar durante o dia inteiro. Você carrega ela em 1 hora, mas ele vai ficar durante o dia inteiro aquela bateria para você usar. Assim é a energia planetária. Durante aqueles 7 dias vai estar o crescimento total. No sétimo dia total, a magia é descarregada toda na Terra. E é como ela vai funcionar durante os próximos meses. Essa é a intenção que você dá da energia da Lua na sua arte mágica. Vai ser dado fracionado aos poucos, entenderam? Não é que naqueles 7 dias vai crescer tudo de uma vez só, não é assim. É que durante aqueles 6 meses, digamos, que cresceria a plantação até você colher, ela vai ser feita aos poucos, para você dar conta de colher. Senão já a pessoa se cresce tudo de uma vez só e você não dá conta. Ou cresce demais e você não tem trator para colher a plantação, você não tem caminhão para armazenar, você não tem armazenamento necessário. Aí você armazena tudo, não tem refrigeração, e não dá conta e perde metade. Não adiantou. Então, por isso é melhor uma fase de crescimento da lua crescente. Entenderam? Seja isso para
fase amorosa, para uma intenção amorosa, desculpe, uma intenção de prosperidade financeira, prosperidade nas colheitas, prosperidade em tudo na vida, ok? Prosperidade em conseguir um emprego, né? Às vezes você está buscando um emprego e faz um ritual na lua cheia. Você quer um emprego que pague fenomenalmente o máximo da sua profissão. E aparece 10, ao mesmo tempo você não sabe qual escolher. Aí você escolheu um, na sorte, no leque, e não era a melhor opção para você. Você fica confuso. É só por isso. Escolha sempre a lua crescente para que você tenha mais prudência. A lua cheia, vamos falar sobre lua cheia agora. Essa lua é perigosa, tá? Porque tem muita gente que pensa que eu vou fazer um ritual lua cheia para ter o máximo do poder da lua cheia, o máximo da canalização e da ancoragem desse poder no seu ritual mágico. Mas às vezes você pode se estrepar por esses motivos que eu já dei anteriormente. A lua no seu ápice, ela atinge todo o seu poder máximo. Serve para potencializar um ritual feito na lua crescente. Ok? Você pode fazer isso também. Essa é a ideia que eu quero dar para vocês. Você fez esse ritual de prosperidade na lua crescente. Você veio canalizando tudo isso. E você fecha com o ritual de lua cheia para atingir o máximo dos seus objetivos. Isso se dá também para ferramentas e artes mágicas. Eu gosto de energizar minhas ferramentas mágicas, como anel de Salomão, a nossa vara mágica, né? Nossa baqueta, nossa vara mágica de Moshé, vara de Moisés, vara de Salomão, tá? Eu gosto de fazer assim, eu gosto de consagrá-las num ritual de lua crescente, ok? Lua crescente. E detalhe, né? Já falei em outros vídeos lá em materiais e consagração de materiais e ferramentas. Fazer sempre no dia e na hora de Mercúrio. No dia e na hora de Mercúrio, tá? E numa semana de lua crescente. Depois eu termino reconsagrando elas, como eu estou falando aqui agora. Reconsagro elas num dia e na hora de Mercúrio. E numa semana que tenha o auge, e no dia, desculpa, não é na semana, a lua cheia tem a semana inteira da lua cheia, ok? Mas tem o dia do ápice dela, tem o dia do ápice, o dia da lua cheia é um dia que tem o ápice da lua cheia, tá? Que a lua tá com o seu poder máximo, aí você faz ela num dia que tá mais propício pro seu dia e a hora para reconsagrar e encher todo o poder da sua ferramenta mágica. Ah, uma pergunta, Maguriel, já aconteceu isso comigo? Já caiu lua cheia num dia que não era no dia de Mercúrio. E aí, o que, é que eu faço? Não tem problema, você já consagrou a sua no dia e na hora de Mercúrio, e agora a reconsagração na lua cheia e na lua crescente, quando você fizer a primeira vez, né? Se cair numa lua cheia que não for o dia e na hora de Mercúrio, você faz no dia que está na lua cheia, que não vai ser o dia de Mercúrio. Mas lembra que cada dia da semana tem a hora planetária de cada planeta também, aí você consagra ele no dia da lua cheia e na hora de Mercúrio. Não é o dia de Mercúrio, mas você reconsagra na hora de Mercúrio. É assim que se faz, ok? A lua cheia também é muito boa. Pode notar que na lua cheia está muito no nosso planeta, a energia sexual está muito alta, no seu libido máximo. Os seres humanos são influenciados pela lua cheia, as mulheres principalmente, porque a lua sabe que é um astro feminino, então ela energiza mais as mulheres, né? Muito mais as mulheres, mas os homens também, mas muito mais as mulheres. Por isso que as mulheradas ficam no dia de lua cheia, eles dizem que é o dia da loba, né? Elas ficam com o libido mais alto. Então, para vocês verem como funciona, não é magia, não é feitiçaria, é só energia planetária mesmo que Adonai deixou para acontecer isso, tá? Não é feitiçaria, não é magia negra e não é bruxaria, não é nada. É simplesmente o funcionamento do universo feito pelo nosso Deus Adonai Jeová, ok? Então a lua cheia ela é boa também para quando você fazer rituais de cunho de sexualidade e libido. Aí entra o Diamond Citri. Muitas pessoas falam em amarração amorosa, trazer o amor de volta, usar o Citri. Errado. O Citri é voltado apenas para rituais de sexualidade. Você quer se tornar mais sexualmente atraente. Você quer atrair mulheres não para coisas sérias, para casamento, para namoro, para noivado, construir uma família. Você é uma pessoa solteira que só quer viver e aproveitar a vida. Você quer a promiscuidade, na real. Você quer ser o garanhão. Você quer pegar todas as mulheres. Ou você é uma mulher que quer ter vários homens abaixo do seu pé
te servindo sexualmente. Aí você faz um ritual com Citre na lua cheia, vai ser rápido daí, não precisa ser numa lua crescente, ok? Porque você quer número, você quer quantidade mesmo, você não quer qualidade. Você que não sabia disso, meu amigo, você que estava aí seguindo outros magos, outros magistas que no YouTube, ou então no Facebook, no Instagram, que só falam que Citre é o cara da magia amorosa, que para trazer o amor de volta, é errado, eles estão errados, eu estou certo, tá? Lamento informar para você, meu amiguinho gafanhoto, o magista aí do YouTube que indicava para os seus membros, para os seus fraters, para os seus discípulos, Citre como para trazer o amor de volta, você está errado, né? Seja humilde e reaprenda, não tem problema, eu mesmo posso errar, não sei tudo, tem coisas que provavelmente eu vou aprender lá na frente, que hoje eu faço errado, é assim. A nossa carreira magística, nosso crescimento espiritual serve de humildade, de saber como estamos errados, assumir nossos erros e evoluir com nossos erros. Por quê? Inteligente é aquele que aprende com seus próprios erros, né? Já dizia aquele ditado. E sábio é aquele que aprende com os erros dos outros. Se você não errou ainda, não erre. Seja sábio e daqui para frente me escute e aprenda. A lua cheia é bom para isso, ok? Vamos passar agora para a lua minguante, né? A lua minguante é uma lua destinada ao quê? É responsável para sugar a energia de algo, para tirar a intenção de algo. Por exemplo, eu quero, digamos, acabou a lua cheia, ela atingiu o auge. Começou o primeiro dia lunar da lua minguante. Ali é o dia propício para você fazer rituais de desprendimento. Você quer se livrar de algo. Ó, você tem uma... Você estava num relacionamento amoroso. Vou dar um exemplo. E esse relacionamento amoroso foi tóxico para você. Você estava com uma menina, não deram certo, tá? Você não quer ela mais com você na sua vida, você quer se livrar dela. Por quê? Porque ela deu motivos, deu exemplos, atitudes, que ela não vai ser a mulher para a sua vida inteira, não vai ser a mãe dos seus filhos. Então eu quero que ela me esqueça, eu quero que essa paixão louca dela, ela corre atrás de mim desesperada, ela largue do meu pé. Isso daí é bem no português para vocês entenderem. Eu quero que ela largue do meu pé e me deixe em paz. Tá, vamos lá. Aí eu faço um ritual no dia planetário do anjo, do Daimon, responsável pelas essas finalidades amorosas. Belete, Salus, Amon, tem mais. Tudo bem? Vou falar esses três. No dia e na hora dele e na fase da lua, que ela está na lua minguante. Porque eu faço meu pedido, faço esse ritual para Belete ou para Salos, dizer, cara, eu quero que aquela menina me esqueça, que ela seja feliz na vida dela, que ela encontre outra pessoa. Mas eu quero que essa paixão louca que ela sente por mim, que é uma coisa doentia, possessiva, vá embora, né? Morra, mingue, acabe, né? Que se está numa escala de 100% de paixão, loucura, né? Idolatria para mim, ela me esqueça, vá para zero, eu quero que ela esqueça de mim, que ela tenha nojo de mim, né? Que ela não me queira mais, ela me veja como uma mulher agora, se ela não gosta de mulher, ela me veja como uma pessoa que ela não tem desejo sexual nenhum e não queira mais nada comigo. Então eu uso a lua minguante para isso, para que essa pessoa venha estar me esquecendo, me deixando em paz, tá? Por exemplo, a lua minguante também é importante para que, por exemplo, uma pessoa ela me persegue, ela visa fazer o mal para mim, ela visa criar calúnia, ela não gosta de mim, eu não fiz nada para ela, não fiz mal algum, mas ela tem inveja de mim, ela tem olho gordo em cima de mim, ela cria boatos sobre mim, ela fica criando situações, conchavos, fica criando intrigas, para me colocar nessas intrigas, para atrasar minha vida, sugar minhas energias, tirar o meu foco da minha vida, fica me prejudicando. Então eu uso um Daimon para fazer com que essa pessoa perca essa raiva de mim,
Por exemplo, Orobas é um daimon muito bom para isso. Que ela faz com que as pessoas que me odeiem deixem de me odiar. Essa é, na prática, bem no português, claro, para você entender. Orobas é bom para isso. Então eu invoco Orobas no dia e na hora dele. O dia a gente sabe que eu tô falando nesse vídeo. Falei no vídeo anterior, né? Nas horas de dias planetários. Que Orobas é na quinta-feira, porque é o dia de Júpiter, é na quinta-feira. Faço numa hora de Júpiter e, se possível, num dia de lua minguante. Aí eu faço meu pedido. Ó, eu quero que essa pessoa pare de ter essa raiva de mim, pare de me perseguir e me deixe em paz. Não é relação amorosa, é que é relação de intriga mesmo, de inimizades. Então, o que vai acontecer? Gradativamente, essa pessoa vai deixar de ter ódio de mim, vai me esquecer e vai seguir a vida dela. É para isso que funcionam as horas planetárias, ou as horas da Lua, as fases da Lua, ok? Eu sei que muita gente não sabia como usar as fases da Lua num ritual de Goécia de Salomão. Espero agora ter contribuído, espero agora ter tirado as dúvidas. Você, meu amigo, caiu de paraquedas aqui, que viu esse vídeo, que gostou, que não sabia, que não tinha conhecimento desse conteúdo, desse nível de conhecimento sobre as horas lunares, sobre os dias lunares, coloca o like, né? Já bota a seguir o canal, você que gostou desse tema, você que achou interessante. Muitos mais temas sobre horas planetárias, sistemas mágicos, magia judaica, cabala, Ars Amadel, que é magia angelical, iremos abordar nesse canal, né? Iremos falar sobre física quântica, iremos falar sobre religião, sobre judaísmo também. Em breve comecei a falarei sobre a Torá, falarei sobre Adonai, sobre Jeová, sobre o Deus verdadeiro, sobre o Deus único, o Deus dos judeus, ok? Então fica aí meu abraço, tá? Você que gostou desse vídeo, ajude, compartilhe nos seus grupos de WhatsApp sobre magia, sobre esoterismo, espiritualidade. Compartilhe no Facebook, compartilhe no Instagram, ajude o Mago Uriel a crescer e expandir mais os seus conhecimentos. Eu faço isso de graça, então eu peço essa ajuda de vocês. Se você não botou ainda o like, bota o like nesse vídeo aí. E tamo junto, bota seguir o canal. E até a próxima, meus amigos. Até o próximo conteúdo. Baruch Hashem, Shalom Adonai. Até mais.